Olá, gente. Hoje eu quero dar uma dica de um filme que é importantíssimo porque a gente nunca pode esquecer o que aconteceu na história. O filme se chama Munique, no limite da guerra. É um filme que se passa durante a importante reunião que aconteceu em 1938 em Munique para se tentar uma paz que não poderia ser uma paz mesmo duradoura. Porque estouraria a Segunda Guerra Mundial em 1940. Nessa reunião estavam reunidos representantes da França e representantes da Inglaterra, Lord Chamberlain, que é um papel principal ali também importantíssimo nesse filme, representado pelo Jeremy Irons, e Adolf Hitler, representando a Alemanha e querendo invadir a Tchecoslováquia. Bom, o filme tem uma trama diplomática muito importante para a gente entender os bastidores do que foi o início da Segunda Guerra Mundial. Tem também uma espionagem para que se pudesse entender quais eram os planos reais de Hitler. E tem também um lado da amizade, que começa com três amigos na Universidade de Oxford. E cada um deles tem um destino muito importante dentro dessa trama. O filme é um alerta, porque além disso tudo, a gente já vê em 1938, com a subida do Partido Nazista ao poder na Alemanha. Aquele regime horrível, ditatorial, cruel e com uma perseguição aos judeus que depois a gente sabe foi a origem do Holocausto, onde 6 milhões de judeus foram mortos na Segunda Guerra Mundial. Enfim, é um filme assim importante para a gente conhecer a origem dos problemas e como eles começam e que às vezes o final é, como a gente viu, uma guerra. Bem, o filme é muito bem escrito, o roteiro é maravilhoso, os diálogos são ótimos, os atores estão fantásticos. Então, eu recomendo para vocês, porque a história é assim, a gente precisa conhecer e lembrar para nunca repetir. É isso. E, ó, tá na Netflix.